Ah, capou. Tá. Chama sua opinião. Chama se gosto. Do mesmo jeito que você gosta de Fiat 500, eu gosto de Honda Civic para Ford, velho. Você adora o 500? Eu sabia que o apelido dele na Itália é Big Black Cock. Excellent! Another batch of subjects. Crap, that bastard vanished! Toasting time. Machado? Ah, fica podre. Tá. Chama sua opinião. Chama se gosto. Do mesmo jeito que você gosta de Fiat 500, eu gosto de Honda Civic para Ford, velho. Você adora o 500? Eu sabia que o apelido dele na Itália é Big Black Cock. Excellent! Another batch of subjects. Crap, that bastard vanished.